And everybody's got a little hole in the middle. Everybody does a little dance with the devil. And you know I'm evil now. And you shout it loud and proud, saying born in the USA. And you know I'm evil now. And you shout it loud and proud, saying born in the USA. Você ia atirar em mim, a queima-roupa, com uma escopeta, na frente da sua família? Não. Não estava carregada? Não, mas você não sabia disso. Estava pronto para atirar. Você está sequestrando a minha mulher. Acha que eu ia ficar aqui esperando isso acontecer? Dale, vai, pega a bolsa. Vambora daqui. Gente, não vamos a lugar nenhum. Porra! É o Dante. Ele vai tirar a gente daqui. Você bota mais fé nele do que... Aqui é o xerife Romero, do departamento de xerife de Two Rock. Mas vocês já sabem disso, imbecis. A boa notícia é que invasão de domicílio é uma infração média no Arizona. Vocês podem sair dessa com uma advertência. A má notícia é que vocês invadiram a minha casa com a minha esposa em casa. Jay, fica de olho dos fundos. Se forem espertos, vocês vão me poupar o trabalho e se entregar. Fiquem de olho no telefone. Eu vou ligar pra negociar a rendição de vocês. Sem falar com esse cuzão. Né? Coburn, pra Big Sam. Responda, por favor. Leva ele pros fundos. E destrói o rádio. O Dante vai tirar a gente daqui. Às vezes o cara é muito cabeça dura. Mas ele resolve qualquer coisa. O que quer dizer? Ele vai ajudar a gente? Ele é o xerife de uma cidadezinha do Arizona, mas age como se fosse o rei do Sudoeste. Ele dá muita dor de cabeça, mas eu espero que seja um mal necessário. Será que ele sabe que o Ash não tá aqui hoje? Ash é seu filho. É. A melhor coisa que eu já fiz. A gente é alvo fácil aqui. É melhor continuar com o plano e tentar usar um refém. O portão do fundo tá trancado. Ninguém vai entrar. Tyler... Sei lá. Talvez seja melhor a gente se entregar. Não fala isso. O Romero não tem paciência. E esses policiais de cidade pequena não pegam nem gripe. É melhor a gente esperar. E aí, alguém vai atender?
A polícia vai pegar vocês e colocar na cadeia. Para com isso ou vai ficar de castigo. Ei! Você não pode falar assim com a minha neta. Ela tem 6 anos. Tá só falando o que pensa. É, eu tô falando o que eu penso. Chega! Olha só, o próximo que falar vai pro escritório nos fundos. Tem outro telefone lá atrás. Se desse pra falar com o Dante sem eles saberem. Ô, pessoal, vocês sabem que na vida tudo passa, né? Até uva passa. Entendeu? Tu é um imbecil, sabia? Tipo, até que foi engraçado. Viu só? Ele entendeu. Você que não tem senso de humor. Tá bom, já chega. Pros fundos agora. Não. Não separa a gente. Ele vai ficar quieto. Michelle, tudo bem. Não tá tudo bem. Nada disso tá bem. Eu acho que vocês dois vão ficar de castigo. Jay, não deixa ninguém atender a porra do telefone. Fiquem de bico fechado e não me façam voltar aqui. Peraí, o que foi aquilo? Tem outro telefone. Se o xerife ligar de novo... Bem pensado. Consegue soltar as mãos? Não dá. Tá muito apertado. Beleza. Como a gente vai fazer isso? Talvez com atrito. Ou usamos uma tesoura. Consegue derrubar aquele porta-lápis? Merda! Oh, parem com esse barulho. Vai cair. Tenta abafar o barulho. Eu vou tossir. No 3. 1, 2... Se for a polícia, eles vão continuar ligando. Consegue alcançar a tesoura? Rápido, vou segurar a porta. Estou no Hotel Desert Dream. Pode passar a ligação direto pro xerife. Aqui é o xerife Romero. Com quem eu tô falando? Meu nome é Vincent Walker. E eu... minha família. Somos reféns aqui. Opa, calma aí, Vince. Eu posso ajudar você. Mas você precisa relaxar um pouco, tudo bem? Eu não vou ter muito tempo. Olha, preciso saber. Cadê o meu agente? Ele... foi baleado. Ele morreu. Alô? A gente chamava ele de Big Sam. Era um bom homem. O que mais pode me dizer sobre a situação aí dentro? Os caras por trás disso. Tem 3 deles. A gerente diz que eles são... os garotos Holt? Algumas coisas. É? Tipo o quê? É uma longa história. Mas ela acaba hoje à noite. O que mais? Tudo certo. Pode continuar. O irmão mais novo que chamam de Jay. Ele é só um garoto. Parece que nem queria estar aqui. É, ele deve ter sido forçado, mas escuta. É bom saber que ele tem um elo mais fraco pra nós e pra você. Ei! Eles bloquearam a porta! Merda! Vince, a porta não vai aguentar. O cara que tá no comando, acho que o nome dele é... Tyler. Isso mesmo. Foi ele que matou seu agente. Eu tenho medo do que pode acontecer se ele se irritar de novo. Eu diria que ele é o mais sensato. Se o Tyler tá perdendo a cabeça, você precisa se cuidar.
ajudar. Tô ficando sem tempo. Escuta, Vince, a gente vai acabar com isso. Mais cedo do que você pensa. Fica de olhos abertos, tá bom? Da próxima vez que você falar com um refém pelas minhas costas, eu vou matar ele na frente da janela. Deixa o seu pessoal a 30 metros do hotel e não liga pra cá de novo. O que falou pra eles? Nada. Eu não tive tempo. Você tá mentindo. Não. Eles mal trocaram uma palavra. Esses policiais podem até trabalhar pro departamento, mas são leais a ele. E ele não tá nem aí pra nenhum de nós. E você tá? Deixar vocês dois sozinhos foi burrice. Me solta! Isso dói! Você não devia ter vindo pra Turok. Pois bem, vejamos. Você foi mecânico de aviões por 12 anos. Um cargo importante. Até que um dia, bum! Peças de motor por toda parte, dois funcionários no hospital, um no necrotério. Tudo porque você deixou uma porca solta em um DC-10. Não, não foi culpa minha. Um disco do compressor estava com defeito. A empresa estava querendo economizar e não me escutou. Ainda é a sua palavra contra a deles. Eu sugiro assinar o formulário e pegar o dinheiro. É uma oferta generosa. Isso é um acordo. Se eu assinar, é o fim da minha carreira. Olha, fica com esse cheque. Não vai nem pagar um ano de aluguel. Eu só quero meu emprego de volta. Senhor Walker, com todo respeito, você nunca mais vai trabalhar para uma companhia aérea. Faça um favor a si mesmo e pegue a caneta. Enfie a caneta e a caneta no meio do seu cu. Então você ainda tem um pouco de energia aí dentro, hein? Merda! Alô? Eu tô sem... Eu tive um sonho estranho. Eu tava no escritório do advogado. Um sonho? A essa hora do dia? Ah, eu tava fazendo as malas e sonhando com nossa vida nova no Missouri. Contanto que tudo esteja limpo e organizado para o proprietário. Eu sei que essa mudança é um grande passo e envolve muito estresse. Mas eu tô sentindo que vai ser muito bom, Vince. A gente vai chegar lá pelas 7. Vou comprar comida de Zoe! Desculpa, preciso ir. Tá, tudo bem, mas... Não acredito que eu caí no sono. Beleza, garotão. Tem até as 7 pra deixar esse apartamento limpo e arrumado. Onde é que eu começo? Acho que alguns sonhos nunca se realizam. Começa frio e vai esquentando aos poucos, com a máxima por volta dos 33 graus. Teremos um tempo seco, com uma umidade em torno do... Bom, pelo menos o clima é parecido com o daqui. Vai, Tony. Se o Jordan faz, você consegue. Que é isso, juiz? Minha filha apita melhor que você. Pronto, tudo arrumado.
O que, que eu faço agora? Louça lavada. Beleza, reta final agora. Tá bom. Se isso for parecido com o ar-condicionado de uma cabine de voo, então eu acho que... É, tá na cara que é tecnologia alienígena. Frio, divino, controle por termostato, climatização por vez. Papai! Oi, filhota. Como foi o último dia? Foi tudo bem. A Millie me deu o endereço dela, mas vou sentir saudade. Eu entendo. É uma baita mudança pra todo mundo. Vamos escrever pra ela assim que chegarmos em St. Louis. Tá bom, vou ajudar a mamãe, tá? Sobe lá e veste seu pijama. Você vai me colocar pra dormir? Com certeza, filha. Sei que trabalhou muito hoje, então trouxe seu favorito. Camarão. Aliás, a empresa de mudanças ligou? Não. Que maravilha! Você arrumou tudo. Ah, mulher, claro que eu arrumei. Mudanças vêm-se a seu dispor. E a gente aceita gorjetas, tá? Também não precisa exagerar. Ah, eu não sei. Eu vou viver de favor se eu fizer besteira no emprego novo. Lembra do que você me disse quando eu fui demitida do posto fiscal? Não esquece de esvaziar o armário antes de ir embora? Não. Você me disse que mudanças só são um problema se tentar lutar contra. E você estava certo. Se eu não tivesse sido demitida, eu nunca teria terminado o meu PhD, nem teria conseguido um emprego na universidade. Saquei. Foca no lado positivo. Ai, tô morrendo de fome. A Zoe já comeu, mas eu não tive tempo o dia todo. Vou colocar ela pra dormir enquanto você termina. Vamos lá. Hora do pijama. E aí? Como é que você tá sobre a mudança de amanhã? Ansiosa? Eu sonhei que o pessoal da mudança... tinha levado meu abajur de estrela e eu fiquei com tanto medo, porque eu nunca durmo no escuro. Olha, quer saber? Eu tive um pesadelo esses dias. Sobre uma coisa que não sai da minha cabeça, por mais que eu queira. Foi sobre o escuro? Não, mas... às vezes os sonhos estão tentando dizer alguma coisa pra gente. Tipo, o quê? Todo mundo tem medo de alguma coisa. Tipo medo do escuro. Mas isso é normal. Eu acho que a gente precisa aprender a conviver com isso até... a gente perder o medo. Então, quando eu crescer, eu nem vou precisar do meu abajur. Tenta dormir. Tá bom. Eu te amo até a lua. Também te amo. Ah, é melhor a empresa de mudanças aparecer amanhã. É tão difícil assim mandar uma mensagem confirmando? Já terminou? Muito bem. É melhor eu dar um beijo de boa noite antes que ela durma. Pronto. Olha aí. Aposto que são eles agora. Thank you.
Quem é Bruce? Por que as luzes apagaram? Foi um apagão. Isso acontece o tempo todo. Não foi um apagão, foi o xerife. Dale, fica de olho. Beleza. Eu tenho que sair logo desse lugar. Eu não gosto do escuro. Por favor, acende a luz. Jay, leva ela lá pra cima e fiquem quietos. Não, isso não é necessário. E olha se as janelas estão trancadas. Jay, agora. Vamos. Eu vou tomar conta de você. Aí. Um lugar desses deve ter um gerador. Tem um lá nos fundos, mas não tá funcionando, não. Ei. Se bem que eu posso tentar uma inversão manual. Então tenta. Ok. A mesa tá aqui. Um grampo. Isso deve dar. Acredito que isso funcionou. Viu alguma coisa? Não. Tá muito escuro. Não consigo ver nem a gente. Tem um lá nos fundos, mas não tá funcionando. Aí, ouviu alguma coisa? Eu vou ver lá no fundo. A Zoe tá lá em cima. E ela tem medo do escuro. Eles estão vindo atrás de você. Você sabe, né? Cala a boca, Joyce. É sério. E se a gente fugir e arriscar cruzar o país? Só cala a boca e me deixa pensar. Zoe, sou eu, filhota. É o papai. Eu não sei mais o que fazer. Oi, sou eu. O Vince. Tô entrando. Papai! Não toquei nela. Eu juro. Eu sei. Eu ouvi. Zoe, tudo bem? Papai, eu não quero mais ficar aqui. Você precisa ser forte agora, filhota. Achei que não tinha problema sentir medo. Pois é, eu sei. Mas agora temos que ser corajosos. Preciso da sua ajuda essa noite. Entendeu? Acho que sim. Ótimo. Você acha que eles vão tentar entrar? Eu tenho certeza. A qualquer momento. Eu não quero ir pra cadeia. Então, melhor se esconder. Escuta, eu vou tirar a gente daqui antes das luzes voltarem. Tá bom? Com a mamãe e o vovô? É claro. A gente não vai abandonar eles. Tudo bem, hein? Ah, você achou ela. Graças a Deus. Cadê os Holt? Acho que saíram pelos fundos. A gente tem que sair daqui. Me dá sua mão.
Tá machucada? Não. E você? Agora, vai! Todo mundo pro chão! Não atira! Somos reféns! Abaixem, não se mexam! Cadê os meliantes? Demais. Não vou morrer nessa porcaria de hotel barato. Que merda você tá fazendo? Vovô! O Sanches foi baleado. Eu sabia que era uma má ideia. Recuar! Cessar fogo! Repito, cessar fogo! Eu disse 30 metros, caralho! Tenta aprontar de novo e todo mundo aqui vai sair num saco preto! Jim! Jim, tá me ouvindo? Ah, meu Deus! Certo! Tudo bem! Vince? O vovô se machucou? Não sei, amor. Jim, você tá bem? Pai! Precisa de uma ambulância. Chama uma ambulância! Parece que ele tá bem. Deve ser só uma concussão. Não é só isso. Ele tem um tumor no cérebro. Se alguma coisa acertou onde não devia... Merda. Tá com a gente, vovô. Oh, Deus. Isso é tudo minha culpa. Se eu não estivesse tão obcecado em me redimir... Ei, tá me ouvindo? Jim, você sabe onde a gente tá agora? Arizona. Hotel Sand Bluff. Não, o nome é Desert Dream. Esse era o nome antigo, antes de eu comprar. Eu vou ficar bem. Só preciso de um minuto para pegar... Calma. Ele precisa de um médico. Dale, tenta bloquear a passagem do segundo andar. Quê? Não, não, chega! Escuta aqui! Eu quero um helicóptero ou vou começar a matar os reféns. É isso aí. E passagem livre até o México. México? Desde quando? Desde já. Olha, vocês estão sonhando muito alto. Mal conseguiram invadir uma casa. Agora querem um helicóptero? Corta o papo furado. Vai conseguir ou não? Vou verificar. Antes preciso de um sinal de boa fé. Liberte um dos reféns. Eu não sou um cara de fé, não. Beleza. Vamos ser direto. Vocês devem estar morrendo de fome, né? A gente manda comida, vocês liberam um refém e eu arranjo um helicóptero. Tá bom assim? Pizza. E não daquele lugar lixo na cidade. Do Franco. A delícia vegetariana. Me dá 20 minutos. Boas novas, galera. Um de vocês vai pra casa. Ah.
Finalmente o pessoal da mudança confirmou. Tudo certo para amanhã de manhã. Nosso último pôr do sol na Califórnia. Há 13 anos, eu não vi a hora de sair de St. Louis. Fui a primeira pessoa da família a fazer faculdade. A minha mãe... Eu nunca vou esquecer do orgulho no rosto dela quando a gente se despediu. Mas quer saber? Nunca percebi como eu ficaria orgulhosa em voltar. Só queria que não envolvesse tanta tralha. Oh, existe coisa mais estressante do que mudança? Parece que divórcio é estressante. Enfim, hoje é nossa última noite. E faz tanto tempo que a gente não... Você sabe. E aí, que tal a gente estremecer o quarto hoje? Aliás, você recebeu uma mensagem. Tem coisa a ver com... Jujuba? Por que você... Vince, você andou lendo as minhas mensagens? Quer me contar quem é esse Bruce? Cacete, Vince! Tem coisa que é particular. Vai acordar a Zoe. Alô? Ah, obrigada. Também gostei de trabalhar com você. Ah, tenho certeza de que vão ficar bem sem mim. Ah, tudo bem se eu... Vince! Oi, você é o Bruce? Poderia passar pra Michelle? Você é o Bruce, né? Sim, sou eu. E daí? Quer dizer que você gosta de Jujuba? Vince, me dá o telefone. Estranho, ele desligou. Mas o que foi que deu em você, hein? Por que vocês estão brigando? Zoe, você devia estar na cama. Não consegui dormir. Nem com meu abajur ligado. Papai. Oi, querida. A gente vai morar junto pra sempre, né? Você, eu e a mamãe. Por que essa pergunta? Os pais da Hannah brigavam também. E agora eles não moram mais juntos. Não se preocupa. A gente não vai fazer isso. Então... Esse tal Bruce. Ah, ele é um dos professores de macroeconomia. A gente fez uma pesquisa junto sobre a crise financeira do Equador. É isso. Ele... Sei lá, você gosta dele? Ele é inteligente e a gente se dá bem profissionalmente. O meio acadêmico é uma selva, amigos são raros. Inteligente, profissional, parece o Patrick Swayze, eu conheço. Esquece essa história. Não vamos estragar nossa última noite. Temos uns dias difíceis pela frente. Não. Tem coisa errada aí. Você tá trabalhando até tarde, mais do que o normal. Porque eu tô indo pra outro lugar. Eu preciso deixar tudo em ordem. Semana passada você falou que precisava corrigir umas provas. E voltou cheirando a vinho e perfume. Presta atenção, Vince.
Eu sei que as coisas têm sido difíceis. Nosso último ano não foi lá essas coisas. Mas eu juro que não tem nada rolando com o Bruce. Por favor, acredita em mim. Michelle, cada célula do meu corpo tá me dizendo que você transou com esse cara. Agora você tá sendo ridículo. Tá, então dá seu celular. O quê? Quero olhar suas mensagens. Tá escondendo alguma coisa? Não. É claro que não. Qual o problema, então? Qual o problema? Foi um erro. Me desculpa. Eu sinto muito. Ah, meu Deus. Eu acertei? Eu não sei o que te dizer. Simplesmente aconteceu. Aconteceu? Você fez uma escolha, Michelle. Você escolheu fazer isso. Meu Deus. Não precisa levantar a voz pra mim. Foi burrice. Depois do acidente, você ficou tão... A gente não tava bem. E aí... Fala a verdade. Você ama ele? É claro que não. Eu amo você. Mas sempre que eu tento me aproximar, você me afasta. Olha, foi só sexo. Nada além disso, é sério. Para com isso. Nunca é apenas sexo. Não tô tentando diminuir o que eu fiz. Eu queria só explicar. Eu me senti rejeitada. Você não encosta em mim há meses. Não olha pra mim. Quando foi a última vez que a gente assistiu um filme junto? Quando você perdeu o emprego, ergueu essa muralha. Você fingia que estava tudo bem, que não precisava conversar, mas a muralha só crescia, tijolo por tijolo. Eu senti a sua falta, tá bom? Quer dizer que a culpa é minha agora? Eu só quero fazer você entender. Olha, eu sei que você tá magoado. Mas eu não posso desfazer o que eu fiz. Quer se vingar? Transa com outra pessoa. Pode ser que eu faça isso mesmo. Vá em frente. Se isso resolver o nosso problema... Eu não falei que ia fazer. Vince... Eu pisei na bola. Não significou nada, mas aconteceu, tá? Eu voltaria atrás se pudesse. Pode pelo menos se sentar pra gente conversar? Você não é a mulher com quem eu me casei. Só parece com ela. Vince, eu tô preocupado com seu pai. Uma ferida na cabeça já é um problema. Mas se ele tiver outra coisa lá dentro, forçando o cérebro,
Como ele tá? Sentindo dor. Mas ele quer que a Zoe seja liberada. E Vince, ele tem razão. Já vimos do que essas pessoas são capazes. Por favor, leva ela para um lugar seguro. Muito bem, estou com as suas pizzas aqui. Se não quiserem comer fria, é melhor soltarem um refém. Vamos lá, velhinho. Você vai dar um passeio. Eu não. Por favor, leve a Zoe. Eu não tenho nada de errado comigo. Não tô nem aí pra quem vai, mas só vai uma. Tem que ser a Zoe. Ela já viu coisa demais. Tá bom. Leva ela pra fora, pega a comida e volta pra cá. Tô de olho em você, Vince. Sei que tá com medo. Mas você precisa ser uma mocinha corajosa lá fora, tá? Tá legal. Vamos lá, filha. Aí. Olha. Deixou cair isso. O nome dela é Coruja. Ah, Coruja. Elas enxergam no escuro, sabia? Valeu. Tá legal. Eles estão saindo agora. Fiquem onde estão. Eu tô vendo dois reféns. Um homem e uma menina. Estão se aproximando pela frente do hotel. Campe. Papai, acha que o vovô vai morrer? Eu não sei, filhota. Tem coisa que os adultos conseguem controlar e tem outras que não. Mas se você não sabe, por que deixou ele lá dentro? Porque nada é mais importante pra gente do que você. Pode parar aí! Sou o xerife Romero. Você deve ser o Vince. É melhor a gente ir rápido. Você sabe o quanto eu te amo, né? Sei. Você me ama até a lua. É isso aí. Quando ficar com medo, é só olhar pro céu e lembrar disso, tá bom? Tá bom. Coloca a menina no carro e fica com ela. Papai, não vai, por favor. Eu preciso, filhota. Mas e se você não voltar? A mamãe sempre vai estar aqui para cuidar de você. Mas e se ela também se machucar? Ela não vai, filhota. Eu prometo. Vai! Anda logo! Vem, querida. Dá a comida pra ele e manda ele de volta. Sei que isso deve ser difícil pra você, Vince. Mas tenho boas notícias. Ah, é? A gente tá prestes a infiltrar alguém. Pega as pizzas e não faz merda. Ei, não esquece os guardanapos. É um pager. Entre em contato logo. Aproveitem as pizzas. Aí, é o entregador de pizza. Tá atrasado, sem gorjeta. Olha, quem diria? Um policial falando a verdade. Pizza é moleza. Já um helicóptero? Olha, eu sei que você não queria isso, mas o Romero tá comendo na sua mão. Confia em mim. Espero que tenha razão.
economizei por 10 anos para comprar esse lugar. O Ash estava começando a se sentir em casa. Como é que a gente vai ficar aqui agora? A gente vai pintar as paredes de novo, trocar o vidro. Você vai ver, vai ficar novinho em folha. As paredes não importam, e sim o que aconteceu entre elas. Vince, a Zoe tá bem? Tá tudo bem. E a cabeça? Latejando, mas acho que vou sobreviver. Então, você falou com o xerife lá fora? É, falei sim. Como ele é? Ele é assustador. Eu não sei porquê, mas eu não confio nele. Não é culpa sua. Aprendi há muito tempo que policiais podem ser... Bom, se você dá uma arma pra alguém, a pessoa vai achar que tem que usar. Tem um conselho. Fica longe. Não espalhe, mas o Dante é meu primo. E quando ele virou xerife, ninguém na família achou que isso daria certo. Tá fazendo o quê? Tô contando a grana. Jay, não vai comer não? Tô sem fome. Eu só quero o fim, Tyler, de tudo isso. O fim vai chegar quando a gente vencer. Lembra disso e faz a sua parte. E trata de comer um pouco. Você não vai dar nada pra gente? Não. Pode esquecer. Tá falando sério? Você é surda? Não, vocês não vão comer nada. Sim, a gente não pode comer. Tem 6 pizzas. São pra gente. Agora sai daqui. Seu desgraçado. O Paul tem hipoglicemia. Ah, tudo bem. Eu vou pegar alguma coisa na máquina. Não. Eu já falei que não. E não é não. Que é isso, cara? Divide a comida aí. De novo, você se... Por que eu deveria? Hã? Porque pizza fria tem gosto de... saco suado? Essa foi boa. Pois é, eu sou um cara divertido. Eles estão dando trabalho? Não. Deixa comigo. Merda. Foi mal. Imbecil. Limpa isso. Sabe qual é o seu problema? Você se mete demais onde não deve. Se tivesse ficado na sua desde o começo, a gente já tinha ido embora. Eu nem tinha pensado nisso. Você não sabe que a gente não é assim. A gente precisava de dinheiro, mas... O Tyler, ele constrói coisas... O Jay vive na mata. Eu roubei uma loja de bebidas uma vez, mas eu vou arranjar um trampo. Tem uma garota aí que eu tô afim. Não tá aqui. Mas eu acho que a Jéssica não vai querer sair comigo depois dessa. E essa garota, a Jéssica? Me fala dela. Não. Eu não quero falar porra nenhuma dela.
Não é da sua conta, nem da conta de ninguém, falou? E ó, não fala o nome dela de novo. Olha, eu só tava tentando... O quê? Quer ser meu amigo? Vai se fuder, ô cuzão. Então quer dizer que não vai rolar pizza? Acho que não vai rolar pizza, pessoal. Ah, eu nem tava com fome mesmo. Conseguiu o helicóptero? Pode apostar. A agência de aviação liberou o trajeto de Mexicali para El Paso. Agora, antes que eu autorize o pouso, precisamos conversar. Por que escolheram a minha casa? Cara a cara. Aqui fora. Ou nada feito. O que ele tá querendo? Armar pra gente? Talvez. Mas agora a gente tem que fazer o jogo dele. E se eu for? Tenho umas coisinhas pra falar pra ele. Não, eu prometi pra mãe que eu ia cuidar de você. Relaxa. Eu já sou bem grandinho, né? Se aprontar, os reféns vão pagar o preço. Vai ficar tudo bem. Com minha palavra. Cara da pizza, a gente vai dar um passeio. Viu? Fala pro Dante que é bom ele tirar a gente daqui. Precisa me apertar tanto assim? Quem mandou ter um pescoço tão gordo? Eu tô saindo! Caralho. Não vejo a hora de pegar uma praia e curtir. Comer uns tamales, beber tequila. Fica de cabeça fria. Uhum. Cabeça fria, tá. Você parece o Tyler. Vamos. Volta, por favor. Adivinha quem é? Dale Holt? Eu tava esperando seu irmão. Feliz Natal, seu merda. Vince. Não achei que ia ver você de novo tão cedo. Nossa, que animador. Sabe, antes de hoje vocês eram pé de chinelo. Aquele assalto há alguns anos, uns furtos aqui e ali. Olha só pra vocês agora. Vocês estão começando a ficar famosos, moleques. Você não viu nada ainda, otário. Eu mijei na sua limonada. Em todo caso, acredito que vocês têm uma coisa que é minha. É? A sua grana. Esquece o dinheiro. Meu livro preto. Onde tá? Do que é que você tá falando? Não me vem com essa! Se der mais um passo, eu juro que eu explodo a cabeça dele. Me fala onde tá. Eu já te falei, eu não sei do que tá falando. Tá legal, então. Viu? Não tá com eles! No cacete! Esses garotos só sabem mentir. Eu entraria lá se fosse você.
você fez? O que eu fiz? Tá falando sério? Por que você voltou? Porque minha família tá aqui! O Deio morreu por sua causa! Ei! Isso não é culpa dele! É você que tá no comando, Tyler! Foi você que mandou o seu irmão pra lá! Se quiser culpar alguém, é só olhar na porra do espelho! Joyce! Não. Tyler. Tá legal. Tirem ele daqui. Tyler, o que você fez? Já era. Ele tá morto. Eu sei, mas você... Cala a boca! Leva o corpo dela lá pra trás. Que noite mais horrível. A Zoe viu eles matarem o Dale. Ela tava lá, em uma das viaturas. Ela tá segura, né? Tem alguém cuidando dela? Eu não confiaria na polícia pra cuidar de uma tartaruga. Com certeza ela está bem. Deus. O que é que eu falo pro Ash? Coitado.
Aí. Você tava lá fora. Sabia o que ia acontecer, né? Não, claro que não. Ele era o meu irmão mais novo. Eu tava lá no dia que ele nasceu. Pelo menos ele morreu lutando. A Joyce foi executada. Quer saber a verdade? A vida é uma guerra. As pessoas morrem e nem podem escolher quando vão morrer. Não aponta essa coisa pra mim. Senhora, isso aqui é uma operação. Ô, xerife. Será que eu prendo ela? Sharon. Sharon, você não pode... Que porra você pensa que tá fazendo? É a mãe. Dante, por favor. Os meus meninos estão lá. E eles não roubariam minha casa sem que você soubesse. Além disso, essa noite tá complicada. Mesmo assim, se quiser que eles saiam, me deixa entrar. Central, aguarde. Nós temos um problema aqui. Com licença, gente. Xerife? Sharon, não faz eu me arrepender disso. Ah, caralho. Abre logo antes que ele mude de ideia, anda. Mãe, por que você veio? Oi, mamãe. Oi, querido. Cadê o Dale? Meu Deus, não! Mãe, me desculpa. Era pra você tomar conta dele. Sharon, eu sinto muito. Como aconteceu? Foi o Romero. Ele atraiu a gente com um papo sobre um helicóptero. E tinha um atirador. Como assim? Ele só atraiu o Dale pra fora. Como um animal? Quer falar alguma coisa? Não. Sei. Você acha que o meu Dale teve o que mereceu, não é? Ninguém merece morrer. Não daquele jeito. Qual o seu nome? Vince. Ele é um pai de família. Tá enchendo desde o começo. Pegando nossas armas. E ele tava lá fora quando atiraram no Dale. Ele fala que não sabia de nada mais. Pai de família, né? Entendi. Você deve achar que meus meninos são uns monstros. Mas já perdemos tanto. E agora o Dale. Não vou perder mais ninguém. Então você me ajuda a cuidar da minha família e eu te ajudo a cuidar da sua. Fechado? Fechado. Ótimo. Tyler, vamos conversar sozinhos. O imbecil do Dante acha que eu tô ajudando ele. Jay, querido, não se preocupa. A gente vai tirar você daqui. O Dante acha que eu vim aqui resolver o problema pra ele. Mas não temos muito tempo até a ficha dele cair. Vince, isso é perigoso demais. Nada. Se você for pego, ou se ele pedir pra você se arriscar... Eu vi até o Romero cansar de andar em círculos. E do nada, metade do departamento do xerife apareceu lá fora. E qual é o plano reserva? Eu tô decidindo conforme tudo acontece. Então, se você tiver alguma ideia...
Por que se convenceu a vir para a Rota 66? Pro México, a gente podia ter ido para o Utah. Só tem Mormons e Saul lá. Você acha que a Zoe vai ficar bem? Depois de passar por tudo isso? Eu não sei. Ontem ela era uma criança normal. Agora... Nós tiramos ela daqui assim que pudemos. Isso é o que importa. Dante, é a Sharon. Ah, caramba, só escuta. Esquece o helicóptero. O que a gente quer é um ônibus escolar. Grande o bastante pra nós e pros reféns. Eles também vão? Assim é mais seguro. Bom, eu falei isso, mas a culpa é minha se você é ingênuo. Para. Escuta, se isso continuar até de manhã, a polícia estadual vai aparecer. Talvez até o FBI. E nós dois sabemos que eles, no seu território, é a última coisa que você... Ah, eu consigo aguentar. Me liga quando estiver pronto. O que você quer? Eu quero ir no banheiro. Achei que você ia querer ficar de guarda, sei lá. Você primeiro. Então, Jay, isso é apelido de quê? John? Jeremy? De nada, é só o meu nome. Pode ir, eu vou ficar aqui. Posso ver esse livro aí? Esse? Por quê? Porque eu sei que era do xerife. O quê? Eu não sei o que tem dentro, mas sei que ele quer de volta. Não tem nada dentro. Olha. Algum tipo de esconderijo. Tinha alguma coisa nele. Será que caiu em algum lugar? Eu não sei. Talvez na caminhonete. Tenho que avisar o Tyler. Espera. Não faz isso. Por quê? Porque se ele descobrir que eu sei onde tá... Como você sabe sobre o livro? O xerife me falou quando eu fui lá fora. Por favor, só me leva até o carro. Vai ser rápido. Ninguém tem que saber. Não posso. Você sabe que eu não posso. É que nem você falou. Se o Tyler descobrir... Você não é igual à sua família, Jay. Você é diferente. Não sou diferente. Você é sensível. Você sabe o que é certo e errado. Por favor. Se eu te levar lá e você tentar qualquer coisa... Eu não vou. Eu juro. A gente vai até o carro e volta direto depois. Tá bom. Obrigado. Você tá fazendo a coisa certa, Jay. Pela sua família também. Finalmente!
O caçador tá de volta. Peguei alguns coelhos. Foda-se. Eu prometi pra mãe que a gente ia consertar o telhado. Ele não vai aguentar outra tempestade. Vai. Faz alguma coisa útil. Já trocamos a maioria das ripas. Preciso que faça mais algumas. Acha que dá conta? Já fiz isso antes. É pinho. Fácil de serrar e fácil de estragar. Então não fode, moleque. Não vou. Dizer que é madeira dura? É isso aí. Ô, Tyler, o cara falou que tá com o pau duro. Melhor tomar um banho gelado. Não, não. Oh, olha a cara dele. Quase esqueci, mas tem uma coisa pra você. É? Já devia saber. Eu ensinei essa merda pra ele. Aí. Quer ficar chapado? Não. Ainda tenho muita coisa pra fazer. Eu acho que não. Mesmo? Opa! Não me solta! Não me solta! Vejam só. Espero não estar atrapalhando a diversão. Pai? E aí? Não vai abraçar o seu velho? Oh, merda. Acabou a festa. Ei, moleques. Acho que já acabaram o telhado, né? Já que vocês estão aí rindo feito menininha. Olha você mesmo. Tá ficando muito bom. O quê? Você que fez isso? Não, fui eu. Bom, você não é lá muito habilidoso, mas é melhor que seus irmãos. Mais rápido também, eu aposto. A gente ia acabar mais rápido se você ajudasse. Fui resolver umas coisas. E dessa vez perdeu quanto? Vamos, Jay. Você não tá velho demais pra uma surra, Tyler. Faça e deixe ele em paz. Faz um favor a si mesmo, filho. Sai da frente. Quando o meu pai tirava o relógio do pulso, era porque ele ia me dar uma surra que eu não ia esquecer tão cedo. Segura isso. Thank you.
de Deus. Por que estão brigando dessa vez? Nada. Só elogiando os moleques pelo bom trabalho. Eu não ouvi você chegando. Por quê? Você ia estender um tapete vermelho? Pra você sair pisando com essas botas imundas? A última coisa que eu preciso é limpar outra bagunça sua. Então, alguém pode me dizer qual é o problema dessa vez? Jay? O pai falou que o telhado tá demorando. Aí a coisa ficou feia. Quando é que vocês vão crescer, hein? Não fiz comida suficiente pra todo mundo. Então, se quiser almoçar, vai ter que cozinhar. Não, obrigado. Perdi o apetite. Jay, leva esses coelhos lá pra dentro. Eu limpo eles depois. Já estamos indo. Vou pegar alguma coisa pra beber. Apresento alguns colegas de negócios do seu pai. Isso parece bom. Dá pra ver que essa casa é bem cuidada. É só eu gritar e meus irmãos vão aparecer. Calminha aí, meu jovem. Primeiro, acho que você deveria ouvir o que eu tenho pra falar. Deixa eu adivinhar. Você é muito jovem pra ser o Dale. E o Tyler é mais alto, pelo que eu ouvi dizer. Então, você deve ser o Jay. Eu fui enviado com uma requisição. Uma o quê? O seu pai tá em casa? Ele tava, mas você chegou tarde. Ai, droga. É uma pena. Porque os meus chefes são muito insistentes. Me mandaram pra receber um adiantamento. Posso? Não. Por favor, é melhor você ir embora. Quer saber? Você é mal educado. E... acabaram meus fósforos. Aí, não dentro de casa. Por que você se importa? Sua casa parece limpa, mas até eu consigo ver. Mais uma partida de pôquer e vocês viram lixo na sarjeta. Pelo menos a gente não se veste assim. Claro que não. Pessoas como você só usam terno quando estão frente a frente com um juiz. Agora escuta. Se o seu pai não pagar a dívida de jogo, e com juros, o dinheiro vai ser o menor dos problemas dele. Se é que você me entende. Ameaçando a gente? Você aprende rápido. Outros vão vir depois de mim. E eles preferem atirar primeiro e fumar depois. Se é que você me entende. Esse relógio no seu pulso, ele é valioso? Por quê? Eu não vou embora sem um adiantamento. Se me der esse relógio, dou mais tempo pra vocês. Vamos lá. Passa pra cá. Oh.
Foi difícil, foi? No fim das contas, talvez você não seja mais uma fruta podre. Jay, esqueci meu maldito relógio. Ei! Falei pra parar de me encher o saco. Agora cai fora da minha propriedade e volta pro buraco perdendo a minha de onde você saiu. Você cavou sua própria cova, Holt! E da sua família também! Vai ter notícias nossas! Podem vir! Se você ou algum dos seus amigos de merda aparecerem aqui, queimo vocês vivos! Você deixou aquele bosta intimidar você? Na sua própria casa? Qual é o seu problema? Desculpa. Desculpa? Como assim? Jay, cadê o relógio? Eu dei pra ele. Eu tentei ajudar. Pelo amor de Deus, eu não posso contar com você pra nada. Quem era? Era testemunha de Jeová. Outra mentira sua. Jay, o que foi isso? Vê se cala a droga da boca dessa vez. Ele queria grana. Jay. Pra uma dívida de jogo. Ele falou que a gente vai ter problema se não pagar. Pelo amor de Deus, Ben. Quanto? Eu vou cuidar disso. Como? Fugindo? Ben, tô falando com você. Já disse, não é problema seu. Mas eu vou ter que limpar a bagunça como sempre. Se você não tem nada pra oferecer além de problemas, por que ainda volta pra casa? Até quando não temos nada, ele tira da gente. Tá tudo bem, mãe. Tá tudo bem. É impressão minha ou tem mais carros chegando? Não, são os mesmos indo e voltando. Ele deve ter visto num programa policial. Ou isso é estratégia. Ele jogava xadrez na escola, sabia? Tá pronto? Tô. Eu não devia estar fazendo isso. Então somos dois. Cadê a caminhonete? Em um galpão. Lá atrás. Coragem. Vai ser incrível. Por que ele não está apagando as luzes? Está quase lá. Ali. Valeu, xerife. Você tá bem? Eu tô ótimo. Ei, onde você tava sentado? Em todo lugar. Você olha na cabine e eu olho na caçamba? Achei você.
Era isso que o xerife queria? Ah, são só números. Departamento de Água e Energia, $12 mil. Imobiliária Eastside, $8 mil. Tem mais de 100. Isso aqui é suborno? Aí. Tudo bem? Mais ou menos. Bom, é que a gente se envolveu nessa merda. Você, eu, o xerife, minha família. Se soubesse o que eu vi nessas últimas semanas, tá tudo tão ferrado. Você não pode comprar uma passagem de busão e ir embora? Queria que fosse fácil assim. Você já pensou em alguma coisa que queria fazer, mas sabia que era idiota demais pra realmente fazer? Claro. Eu era mecânico de aeronaves. Consertava 747s, Cessnas pequenos. Mas quando eu era criança, eu queria pilotar, eu não queria consertar. Mas o que eu queria mesmo era ser instrutor de voo. Por que não virou um? Acho que a vida seguiu. Eu envelheci. Outras coisas ficaram mais importantes. Mas vendo como as coisas terminaram, acho que eu devia ter tentado. Eu sempre quis ser um guarda florestal. Eu queria ir até aquele lugar que tem geyser. Como que é o nome mesmo? Yellowstone. É, esse mesmo. Ver aquela coisa jorrando pro alto deve ser legal. Quer saber? Vamos sair dessa vivos. Depois a gente pensa o que faz da vida. É melhor a gente voltar. Você já foi casado? Claro, com a mãe do vice. Eu também. Ela me deixou. Disse que eu bebia demais. Espera, é isso? O bar da Sharon. Você não passou por aqui há uns 15, 20 anos? Falando que era um vendedor ambulante naquela época? Eu tô avisando. Pare com isso. Tá fazendo o que aí? Nada, eu tava... Mãe, é melhor você ver isso. Ele andou falando com o xerife. Vincent, me dá o livro. Olha, se eu não entregar o que ele quer... Nossa senhora! O que é tudo isso? Não acredito que ele anotou tudo. Deixa eu falar com o xerife de novo. Eu sei. Eu tô aqui dentro. Dante, é a Sharon. Acabamos de pegar seu informantezinho de merda. Tô com seu livrinho preto aqui. E vou adorar mandar umas páginas pro canal 10. A menos que você me traga aquele ônibus em 30 minutos. Quanto tempo até o FBI chegar? Menos de uma hora. Tá legal, Sharon. Você venceu. Tem certeza? A gente pode esperar eles saírem. Traz a porra do ônibus. Você não devia ter vindo. É perigoso. Esses policiais, eles atiram primeiro e perguntam depois. Tá tudo bem? Provável. Melhor agora. A gente já sabia que era arriscado. E você? Não vou deixar vocês enfrentarem isso sozinhos. Assustada. Eu também. Não vai demorar. E se acontecer alguma coisa, Vince?
O que a gente vai fazer depois de entrar no ônibus? Vamos dirigir até a fronteira e rezem pra gente não precisar parar pra abastecer. Eles não têm motivo pra machucar a gente. A gente só tem que aguentar. Tem razão. A gente vai conseguir. Eu andei pensando sobre aquela questão do trabalho. O acordo e o dinheiro. Ah, é? Se a gente sair vivo dessa, já sei o que eu quero fazer. Não vou assinar. Vou levar aqueles merdas pro tribunal. Vou processar eles e pedir 10 vezes o que ofereceram. Sério? Vince, isso é ótimo. Você não tá brava? Achei que você queria deixar tudo pra trás. É isso aí. Eu queria deixar tudo pra trás. Eu não ligo. Só tô feliz em ver você lutando por alguma coisa de novo. Se eu ganhar, talvez eu possa fazer as aulas de voo. A gente vai sair do país? A gente não vai mais voltar? Vince. Cresce, vai. Também você ainda andei não pensando que bastante. A gente não tem mais só casa. Bruce e... Sinto muito, Jay. Não temos mais como voltar. O que eu fiz. E ainda tô arrependida. Mas eu preciso saber. Tá mesmo tudo acabado? Por favor, seja sincero. Michelle, eu não sei como as coisas vão voltar ao normal. Mas eu sempre vou estar aqui por você. Isso nunca vai mudar. Acho que isso é bom. Não quero que a gente seja o tipo de casal que vai na reunião de pais em dias diferentes. Eu também não. Prestem atenção. O único jeito de a gente sair daqui hoje é naquele ônibus. Reféns nas janelas e a gente no corredor. Certeza que vai dar certo? Não vou fingir que tenho certeza de tudo, mas sei do que essa família é capaz. Por que o chassi tá tão baixo? Saiam da frente! Ônibus aberto. Repetindo, ônibus aberto. Acabem com eles! Jay! Levanta! Jay! Jay! Jay, levanta. Quê? Pai? Tá machucado? Preciso que você me leve pro hospital. Vá se vestir. Relaxa, pai. Eu te levo lá. Entendo porque você contou para sua mãe sobre a dívida. Mas você deixou ela nervosa e preocupada. Eu só queria fazer a coisa certa. Eu sei, filho. Mas às vezes fazer a coisa certa é fazer a coisa errada. Você vai entender isso um dia. Ela achava que podia dar um jeito em mim, sabe?
Tudo o que ela queria era um homem bom que a amasse. Ninguém quer ficar sozinho. Muito menos a sua mãe. Então, quando uma mulher dessas diz que quer ver você longe... Bom, você começa a pensar que ela deve estar certa. Talvez a família não precise mais de mim. Ela só tá brava, pai. Eu fiz por merecer. Ela cospe fogo em mim desde o dia em que eu... Bom, faz tempo que a gente não tá bem. Vira aqui. Mas o hospital fica pra lá. A gente não vai pro hospital. Hã? Faz a curva. Como você machucou o ombro, pai? Você é um bom rapaz. Dizem que a gente não deve ter um filho favorito, mas... O problema do Tyler é que ele é igual à mãe. Já o Dale é igual a mim. Você é diferente. Eu posso conversar com você, filho. Confiar em você. Que a gente parou aqui. Me ajuda a tirar essa lona daqui. Tá pesado. Pai, o que tem aqui dentro? Pegou? Agora puxa. Continua puxando, vai! Você tem que me ouvir. Ele estava com o relógio do meu pai. Eu tentei pegar de volta, mas esse filho da puta teimoso não deixou. Ele me atacou. Eu bati nele muito forte. Ele caiu e bateu a cabeça. Eu não queria matar ele, eu só perdi o controle. Morto porque você matou ele. Não, era ele ou eu. Eu tava protegendo vocês. Sei que você não quer, mas não dá pra desistir agora. Por favor, filho, por mim. Falou que se eu desse o relógio, a gente teria mais tempo pra pagar. Com juros! Esses caras são os tubarões. Eles sentem o cheiro de sangue e engolem você inteiro. Ah. Não devia ter dado o relógio pra ele. Esse não é qualquer relógio, filho. Eu já disse, ele era do meu velho pai. Um dia, ele vai ser seu. Vai conferir se ainda tá com ele. Eu não sei se consigo fazer isso, pai. Foi você quem perdeu. Agora, você vai pegar de volta. Vasculha ele. Achei. Ótimo. Pai, e o que a gente faz agora? Ele tá morto. Só tem uma coisa a fazer.
cavar. Por favor, não me pede pra fazer isso. Jay, presta atenção. Ninguém pode achar ele. Se a gente não fizer isso, as pessoas pra quem ele trabalha. Por favor, eu não tô pedindo por mim. Pensa na sua mãe, nos seus irmãos. Você é o único em quem eu posso confiar. Pega a pá. Cara! Eu nunca falei sobre isso. Mas quando eu era criança, a gente tinha um potro. Um cavalo lindo. Montava ele quase todo dia. Aí no verão, ele me derrubou. Começou a dar coice e morder e, por sorte, não me matou. No dia seguinte, meu pai me deu o rifle dele. Ele disse: quando um bicho fica mal, só resta sacrificar. Ainda sinto o cheiro daquele bafo de uísque enquanto ele segurava o cavalo. Aí ele contou até três. Eu apertei o gatilho e... assim já tá bom. Ah, eu sempre odiei ele. Agora eu sei que ele estava certo. Tinha que ser feito, filho. Isso... Você era... era só uma criança. Você pega os braços, eu pego os pés. Vamos colocar ele no buraco. Pronto. Vamos cobrir ele antes do sol nascer. A gente tem que ajudar ele, pai. Então eu mesmo enterro. Acho que você precisa. Eu não quero. Tá muito cedo. Não tá cedo. Tá é tarde. Mesmo assim, eu passo. Depois dessa, eu preciso mesmo. Ah, trata de cuidar bem do relógio do seu avô, ouviu? Ele tem marcado as horas no pulso de um Holt desde o fim da Grande Depressão. Então guarda com carinho. Olha, o que aconteceu essa noite? Não foi fácil pra mim também. Mas eu fiz isso por todos nós. E não culpo você por pensar mal de mim. Eu sei que pego pesado com você às vezes. E talvez eu seja um inútil. Mas eu fiz muitos sacrifícios, Jay. Indo pra guerra, dando um jeito naquele estranho essa noite. Família é sacrifício.
Mesmo para um bêbado fudido que nem eu. Tem lugares onde você pode ir, sabia? Tipo reuniões. Dá pra conseguir ajuda. Ah, ninguém ajuda cachorro velho como eu. Só dão um fim. Você salvou uma vida hoje. Isso faz de você um homem melhor do que eu. Mas não vai mudar nada. Eles querem o meu sangue. Não precisa ser assim. A gente pode avisar a polícia. E dizer o quê? Que eu tentei matar um homem e enterrar ele vivo? Essa gente não tem medo da lei. Isso é culpa minha. Então, eu vou consertar. Agora, vai dormir. Eu vou consertar aquele telhado que vocês estragaram. Sharon, você não tá certa sobre tudo, mas estava certa sobre mim. Usa o dinheiro do seguro para pagar a sua dívida. Me desculpa por tudo. Pai! Pai! Me deixa fazer isso. Por favor. Você é meu pai. Eu não quero perder você. A vida. Não liga pro que você quer. Graças à compaixão do seu filho, vocês têm mais 2 semanas. Mas a dívida continua. E se a gente não pagar? Da próxima vez que virem os meus amigos e eu, vão cavar suas próprias covas. Ah, Bea, se você tivesse falado comigo. Com tantos tubos e canos pelo corpo. Acho que ele não vai falar nada. Por enquanto. Devia ter deixado. 2 semanas. Nem em 2 anos a gente conseguiria arrumar essa grana. É antigo. E valioso, eu acho. Essa velharia? Isso é falso, vai na minha. Ninguém pegaria isso nem de graça. Querem saber? A gente devia roubar um banco. Do jeito certo, pode funcionar. Não, peraí. Ninguém vai roubar um banco. É muito arriscado. Mas talvez tenha outro jeito. Alguém me dá cobertura! Rendam-se! Vocês estão cercados! Abra o fogo! Abra o fogo! Policial ferido! Continue atirando! Merda, não consigo atirar! Mas são muitos! Vamos pra caminhonete! Michele! Jim! Aqui! Viz, ajuda aqui! Ah!
tô indo! Cessar fogo! Saiam com as mãos na cabeça! É? Pra você matar a gente também? Toma cuidado! O que aconteceu com a sua perna? E cadê a Michelle? Olha! Vince! Vou tirar você daí, tá bom? Rápido, por favor! Mãe, já era. Não tem jeito. Deus, mas isso funciona. Mãe, o que tá fazendo? Improvisando. Ah, merda! Corre, corre, corre! Vai, vai! Tá todo mundo bem? Tudo bem, não para. Não escapamos ainda. Ali, a janela. Vai, filha. Oh! Saiam daí, o hotel inteiro tá indo pelos ares. Vamos ter que pular. Vixe, espere. Se eu não conseguir... Você vai ficar bem. Segura minhas mãos. Vamos lá. Beleza, tá na hora de pular. Você é imortal pra trás, hein? Eu sei o que você quer. Já falei o quanto eu amo essas suas piadas, idiota. Hoje eu tô pegando fogo. Que bagunça! Zeus! Ei! Seria Sharon Holt. Ela tá com um livro. Você jogou um ônibus em cima da gente. E pra quê? Só pra recuperar o seu diário? Não, Vince. O que eu fiz foi mudar a situação. Como eu ia adivinhar que os Holt iam transformar o lugar numa churrasqueira? Eu recebi suas mensagens. Fucei por aí pelas costas deles e você faz isso? É complicado. Felipe, até Coburn. Ainda tá no fundo? Precisa de ajuda? Espera um pouco, Coburn. Olha, obrigado por tentar ajudar. Essa cidade não funciona sem mim. Até meus agentes mais leais sabem que não devem fazer perguntas. Aquele livro pode acabar com muita gente. Inclusive eu. Então,
Estamos quites, fechado? A gente só precisava de um esconderijo. Agora o meu irmão tá morto! Não foi culpa minha! Bruce Willis, é? Fica escondido, enfrentando a bandidagem. Mas quer saber a real? Você só é um tiozinho gordo de merda que devia ter calado a porra da boca e ficado fora disso! Parei. Tá bom? Acabou. Ainda não. Atira nele, Jay! Atira! Tá esperando o quê? Ele ia me matar. Eu sou a sua família. Sua família! Se fizer isso, vai virar um assassino. É isso que você quer? Não liga. Não liga pro que você quer. Jay, me dá a arma. Não! Me solta! Zoe. Não, não, eu tirei você daqui. Você devia estar no carro. A polícia sumiu e eu queria encontrar você, então passei por baixo do portão. Vamos arrebentar o portão e pegar a caminhonete. Ela tem 6 anos. Não acha que ela já viu muita coisa hoje? Assim como eu e os meus meninos.